eram sábios. Sentavam-se perto dos braços. Thank you.
seguir a ponta da Varela. Está algum calor, não posso ver. Thank you.
puede pasar nada. Estamos assim, estamos uns poucos. Y sábado. Thank you.
as flores e as flores. Ah, se por ler, ver, de cama. Bruno. Contro lo stato.
yerde oturalım, milleti seyredelim. O zaman bak, arada burada görülecek başka bir şey var mı?
Thank you.
Montenegro, Croatia. Thank you.
Señora. But they are not too popular among Okay.